Na Universidade do Algarve decorrem já vários cursos de verão para alunos do ensino secundário, com o objetivo de os ajudar a escolher uma vocação. Durante duas semanas, cerca de 300 estudantes de todo o país e até estrangeiros frequentam estas aulas de verão, podendo optar por 22 cursos diferentes. A repórter Maria Augusta Casaca assistiu ontem ao primeiro dia de aulas do curso, que ensina técnicas de sobrevivência na cozinha. Os tubos de ensaio são as tigelas e, em vez dos reagentes, encontram-se alimentos. Este é um curso diferente, mas não menos concorrido. A Catarina e a Teresa, alunas que no próximo ano letivo vão frequentar o 12º ano, estão a tentar perceber se dietética e nutrição pode ser o seu futuro. Uma das minhas opções é a nutrição e este curso está relacionado com isso, por isso assim ficamos com uma ideia. E também divertimos, mas acima de tudo aprender a fazer coisas novas e saudáveis. Vivermos quando formos para a universidade. Se forem tirar o curso superior para uma terra distante daquela em que vivem com os pais, os estudantes querem mesmo aprender como fazer o almoço e jantar. É o caso destas alunas que vieram do Alentejo, da zona de Odmira. Sabemos cozinhar alguma coisa quando estivermos a viver sozinhos, não dependermos de ninguém. É para a nossa mãe não dizer que não fazemos nada em casa. Exatamente. Há cursos em várias áreas e com nomes sugestivos. O design é a minha praia, gestor de empresas por um dia ou este curso de sobrevivência na cozinha. Aqui a Leonor está a fazer os seus próprios cereais, sem os aditivos habituais daqueles que se compram em pacote. Leva amêndoas, leva flocos de aveia, sumo de maçã, sementes de girassol e sementes de sésamo. O professor Ezequiel Pinto explica porque é que neste curso de verão da Universidade do Algarve não se vê em tubos de ensaio. Um futuro profissional da área não pode aconselhar alimentos, não pode falar de alimentos sem os conhecer, sem perceber coisas como quanto tempo é que demora uma batata a cozinhar. Ensinamos os nossos alunos a conhecer os alimentos e mostramos as melhores maneiras de os confeccionar para que eles não percam propriedades nutricionais que são muito interessantes. Nestes cursos há também a parte da diversão. Durante a tarde os estudantes podem ir fazer surf, ter aulas de mergulho ou canoagem. A universidade tem o lema "No Algarve há sol e mar e tempo para estudar". E os jovens estão de acordo. É um dos benefícios, nós estamos num Algarve a fazer este curso. Tem logo mar à porta, e então é bom fazer desportos aquáticos. São aulas de verão na Universidade do Algarve, aprender com o mar à porta.